Colega, beleza? Aqui é o Felipe, é Episodio de CPAção, head to a 1021. Not back left, not foot. Yeah!
sempre passa com ele, sabe, olha. Eu vou ter que pegar outra viatura e correr atrás deles. Certo, peguei aqui um passeio. Vamos lá. All units be advised, we have a pursuit in progress. Units on non-essential calls directed to clear and stand by to assist. Head to a 1021. Suspect last seen on foot. Advise the suspect vehicle has been reported in this area. Move to intercept. Bom, esperar chegar mais viaturas para passar o transporte para os presos. Mas o negócio aqui foi doido, galera. Primeiro, os caras furtam o caminhão pro bombeiro que tava fazendo serviço. Head to a 1021. Eu acho que ia ser essa porra. Suspect last seen on foot. Yeah!
negócio que pensou pra quê, gente?